Goiás marca três gols no craque e leva três gols também. Desgraça! O que dizer? Depois da vinheta tem análise pós-jogo de craque e Goiás. Seja muito bem-vindo, Esmeraldino. Seja muito bem-vinda, Esmeraldina. Esse é o canal do Sintonia Esmeraldina, sintonia entre você e o Goiás. Se é a primeira vez que você está aqui neste canal, seja muito bem-vindo. Te convido a se inscrever no canal, deixar o seu like, ativar o sininho para os próximos vídeos, para as próximas análises, para as próximas opiniões e também para quando a gente entrar ao vivo aqui na Live Verdão, o YouTube te notificar. Te convido também a conhecer os nossos parceiros, aqueles que incentivam e acreditam aqui no trabalho do Sintonia Esmeraldina. Para continuar produzindo conteúdo para você, esmeraldino a xpro365.com, a sua casa de apostas, a Conceito Goiás que tem uma linha de vestuário totalmente licenciado com produtos oficiais do Goiás, bonés, camisetas, tudo isso você encontra na Conceito Goiás. A shopping do escritório tem uma linha completa de mobiliário para escritório. E também para você que faz o seu home office e o Portão 62, que é um espaço totalmente temático dedicado a esporte, para você assistir aquele jogo de basquete, futebol, futebol americano com seus amigos, um espaço totalmente temático dedicado ao esporte aqui em Goiânia, fica lá no setor Marista, próximo ao Barém conversando mais este vídeo de hoje para falar de craque 3-Goiás 3. Nesse jogo, nesse empate em que Goiás sai perdendo, vira o jogo, amplia e cede de um empate. O que dizer? O que dizer? O que dizer do Goiás nesse jogo aonde é, aconteceu tudo o que eu queria que não acontecesse. Que eu falei no pré-jogo, eu falei que o Goiás não poderia perder intensidade, que é o que tem acontecido no todos os jogos. Falar mais, eu vou apresentar os números do jogo, vai comentando com vocês e a gente vai discorrendo aqui sobre Crack 3, Goiás também 3 o resultado do jogo, craque 3 Goiás 3, gols de Nicolas 2 de Nicolas e 1 um de Vinícius também tá na foto, Janderson e Jonathan, Jonathan que fez dois gols também para o crack. Goiás que foi a campo aí com a escalação meio que o sistema de jogo que começou o jogo contemporar mas com jogadores que vinham jogando antes do jogo do Iporá e virou uma salada e... e o time não foi muito produtivo, embora que o Goiás teve bom controle do jogo durante boa parte do jogo, Tomou o gol, mas mesmo assim estava no controle do jogo, não que estava bem no jogo em 100%, porque o meio-campo, né? Com a gente vê a diferença do meio-campo contra o Iporá do meio-campo contra o crack. As entradas de William, as voltas, né? De William Oliveira e Zé Ricardo não são maus jogadores, mas não tem a mesma qualidade de posse de bola que Felipe e Tony Lucas apresentaram. Então, com muito quem. O que dizer do mito Carlos Maia? Carlos Maia, ele é aquele jogador que vai xingar o jogo em todo. Ele vai achar um assistente. Foi assim, hoje não foi não fez nada, não fez nada, Carlos Maia não fez nada, foi substituído no intervalo, novamente, novamente foi substituído no intervalo, então eu já não sei qual caminho, o que esperar do Carlos Maia, a não ser seja substituído no intervalo. O começar começou contar Deus Lucas Alters, Zé Ricardo, Sander, Vinícius, Nicolas, William Oliveira, Ian Souto, Julian Palacios, Bruno Melo Carlos Maia, eu já nem reclamo mais dessa escalação nessa porra, porque não adianta, é, quer bagunçar a cabeça do adversário, mas e quem tá, o torcedor que é o importante, não, não tem ideia de como que o time joga, né? Que é o que a gente tá tendo até agora, né? Mas aqui eu escalei aqui o time, né? É a mesma base do time anterior, né? A diferença é que o Halter entrou no lugar do Edu, o William Oliveira e Zé Ricardo no lugar Felipe e Johnny Lucas, o Sander no lugar do Hugo e o Vinícius no lugar do. Vinícius e Nicolas no lugar de Brenner Culano e Diego Gonçalves. Palácios novamente foi muito bem no jogo, quando aguentou, né? Ele foi substituído, mas foi muito bem no jogo, procura muito o jogo, é muito um jogador muito vertical. É... Carlos Maia, negação. Vinícius e Nicolas conseguiram marcar os seus gols, fez seu primeiro gol, espero que daqui para frente melhore. Foi até bem, perdeu um gol logo após o gol do craque, perdeu um gol, baixo da trave, mas ali a gente tem que o gramado também não ajudar, o gramado a bola bateu no um Morrinho e subiu Tadeu salvou mas no primeiro gol ele falhou no primeiro gol foi falhado Tadeu tá? a bola vai em cima dele ele palma nela para dentro do gol Nos outros dois gols é... as bolas foram todos os chutes foram muito parecidos né foram ambos chutes de fora né assim de entrada da cabeça da área e o chutou e o Goiás aceitou todos eles e infelizmente a gente teve esse empate a tabela ficou ficando assim o empate até aqui os resultados mas o Goiás pode finalizar aí a rodada até em sétimo lugar dependendo dos resultados do Goiânia e da Aparecidense então o Atlético que perdeu para o Anápolis permanece ali primeiro Vila Nova que ganhou do Iporá encostou ali em segundo lugar e depois o Craque Anápolis e Goiás ali Empatados com oito pontos. Próximos jogos: Goiás pega o, Vila, o Goiás. pega o Vila Nova no domingo, né? Clássico na Serrinha. Depois pega o Yumas, Grêmio Anápolis e Goianésia. Não vou falar mais um pouco mais de Crack 3, Goiás 3. O Goiás que continua repetindo os mesmos erros, baixado a linha, perdido intensidade durante o jogo. Hoje o Goiás sustentou um pouco mais essa intensidade, tendo o controle do jogo, mas perdeu intensidade com algumas substituições. Quando o Palácio saiu, até quando o próprio Ian Souto saiu, e o Janderson, que estava pela esquerda, ele, o Janderson deitou em cima do Natan. Não é criticado. Nathan, mas ele não entrou bem no jogo de hoje, né? Entrou muito perdido ali pelo lado direito. Não é que ele estava fazendo o lado direito, né? Porque o Goiás estava jogando uma trinca de, de, de zagueiros. Acabou não dando conta ali sozinho, né? No mano a mano. Porque é, William Oliveira e Zé Ricardo também estavam sobrecarregados porque não tinha ninguém no meio, né? O Goiás estava ali com. Terminou o jogo com Tadeu, Halter, Natan Melo e Bruno Melo. O Zé Ricardo, William Oliveira, aí vem a, a trinca de ataque: Vinícius, Alisson, é, Felipe Costa e o Hugo. E O Goiás perdeu no ataque, não conseguia segurar a bola no ataque e ficou um buraco no meio de campo. Ficou um buraco no meio de campo ali com as alterações. É, eu entendo que o Ferreira não tinha opções ali, no, mas poderia ter colocado o João Paulo, né? O João Paulo que estava no, no, no banco de reservas poderia ter sido utilizado pelo menos por uma opção no meio, porque o Goiás fosse em meio campo. Eu acho que no momento que ele, que ele tira, é, ele coloca o Hugo em campo, ter colocado o João Paulo. Mas o Goiás que perde essa vitória para mim, mim tem gosto de derrota, porque o Goiás estava com resultado positivo. Teve mais um erro de arbitragem, mas não fica, Mas teve um erro de arbitragem no meio do segundo tempo. O Goiás que volta melhor no segundo tempo com o Brenner Culano ali. Ele até sai machucado. Para mim, foi pênalti. O juiz não deu. Perdemos aí um jogador, né? O, queimamos a substituição. Brenner Culano que entrou no lugar do Carlos Maia no intervalo. Então, o Goiás que eu pedi um, um placar, né? Falei, nossa, vamos ter um placar elástico. Tava até comemorando já assim, não tranquilo o Goiás conseguiu fazer aquilo, né, uma diferença maior que um gol, uma diferença de dois gols, mas sofreu o empate e a zaga não tem passado confiança. A zaga do Goiás não tem passado confiança. O Goiás praticamente hoje chutou foi gol, chutou foi gol. E todos chutes cabeça de área, um na ponta direita, dois na ponta direita e um na ponta esquerda. O Goiás, sem lateral direito, né, com com os três zagueiros sofreu muito ali. Com o Gênesis pela direita. Principalmente depois da saída do Ian Souto. Então o Goiás hoje não foi produtivo. Depois do Goiás o gol de empate. Ainda tinha um tempo. O Goiás não demonstrou poder de reação. Os jogadores pareciam que estavam satisfeitos com o empate. O Goiás não teve vontade. Faltou isso exatamente. A palavra é essa. Faltou vontade para Goiás e até o empate. Faltou vontade para os jogadores. Porque ali a gente como torcedor. A gente fica agoniado de ver o Goiás daquela forma. Abatido. Apático. Após o terceiro gol o Goiás foi apático. O Goiás passou perto de tomar o quarto gol. O Goiás passou perto de tomar o quarto gol e perder o jogo. O Goiás estava mais próximo de perder o jogo do que de ganhar o jogo. Então, esse é o resumo. O Goiás fez um bom primeiro tempo, onde ele toma o gol, mas logo, logo em dois minutos ali, vira o jogo para 2 a 1 um, Termina o primeiro tempo vencendo. Faz um gol com 15, 17, 18 minutos ali do, do segundo tempo. Terceiro gol, um gol que acalmaria os ânimos, mas. Goiás toma o segundo gol, toma o terceiro logo em seguida e o Goiás se abate. O Goiás se abate, se entrega, os jogadores não mostram reação. E com as alterações que o Guto Ferreira fez, eu não entendi. Para mim, a única substituição que eu não entendi foi a entrada do Hugo no lugar do Palácio. Essa foi uma substituição que, para mim, eu não consegui digerir ela, porque era hora de, de, de colocar um jogador de meio campo e não um lateral. Porque o, o Goiás ficou com um buraco no meio de campo. Aí a gente crucifica. Os volantes, a gente vai classificar os zagueiros, mas o Goiás não tinha retenção de bola, ficava, ficou um buraco no meio de campo, os quatro atacantes lá na frente, dois laterais esquerdos, o Sander e, e, e Hugo, e ninguém no meio de campo. Então, para mim, mim foi a substituição errada que o Guto Ferreira fez, que eu não entendi. E o Hugo entrou mal no jogo, errou cruzamento e tudo mais. Mas, no resumo, é isso. É, agora é pra, se preparar para o jogo contra o Vila Nova. O Goiás vai ter. Aí, Quatro dias de preparação até domingo para que o Goiás, para mim, que repita pelo menos o meio-campo que jogou contra o Iporá, eu tiraria do jogo o Carlos Maia, e entraria com o meio de campo com Felipe, Johnny Lucas, Zé Ricardo e Palácios. Esse para mim seria o meio de campo ideal para o jogo contra o Vila Nova, porque foi o meio de campo que melhor performou, com exceção do Carlos Maia, que agora eu não entendi nem a contratação. E nenhum motivo de estar tá começando jogando dois jogos seguidos. É inadmissível um jogador como o Carlos Maia jogar porque ele toma decisões erradas. Ah, porque deu duas assistências. Mas o um tanto de decisões erradas, tanto de, que, tanto de, é, de jogadas erradas, tanto de posse de bola que a gente perde por conta do Carlos Maia, é inadmissível para um time como o Goiás. Então, deixa aqui nos comentários o que você achou do jogo, o que você achou da performance do Goiás, o que você está achando do Goiás até aqui no campeonato goiano. Meu nome é Guilherme Sampaio, Sampa Mito. Te deixo um abraço, te convido a se inscrever no canal, deixar o seu like, ativar o sininho e até o próximo vídeo. Fui!